Depende da localização das bombas. Aliado restante. Só mais 15 segundos. Para na missão. Aliados eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O seu drone achou uma bomba.
missão em 10 segundos. 5 segundos. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Aliados eliminaram as forças inimigas. Proteja as bombas. Armadilha preparada. Manter distância. Bomba localizada pelos inimigos.
resta um último agente aliado. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Você deve recuperar o desativador. O desativador foi recuperado. Está seguro agora.
dos restantes. O desativador não está mais sob controle. Resta um agente das forças aliadas. Nossos aliados foram eliminados. Proteja as bombas. Planejar defesa de acordo. 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Ainda resta um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. 10 segundos. Faltam 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Você derrubou o desativador. O desativador está seguro agora.
Desativador está ativo. Protejam-no a todo custo. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. O desativador foi protegido novamente. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Acionando drone de choque.
um agente das forças inimigas. 10 segundos. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Mantenha a área e as bombas protegidas. Posicionando um arame farpado! Nova gravação ativa. Não pode parar esse turma com as granadas. Coloca! A parede está reforçada! Os inimigos localizaram uma bomba planejada de acordo. Aliada, todos os inimigos foram eliminados.